O perigo do bruxismo. Aldrin, o bruxismo é perigoso? Sim, Alexandre. Então vamos falar hoje sobre um pouquinho, né, sobre o bruxismo. E ele é uma das queixas que eu estou mais recebendo hoje no consultório. E ele tem consequências para os dentes e também para as musculaturas do rosto. Mas você é Aldrin Costa de Audrey, Costa. Costa como a minha costa aqui. E você é fonoaudiólogo, é isso? Isso, corretamente. Mas fonoaudióloga trata os dentes também, não é só o dentista? Exato, o dentista ele vai estar tratando o dente e o fonoaudiólogo ele vai estar tratando a musculatura. Mas o fonoaudiólogo ajuda em que parte da musculatura? A gente falar direito? Ou a gente morder direito? É isso? Exatamente. Para nós falarmos, para mastigarmos, enfim, para exercer todas as funções, né? Nós necessitamos diretamente das musculaturas do rosto. Então, o fonoaudiólogo entra diretamente para trabalhar as musculaturas envolvidas nesses processos. E você atua na tá difícil. Você atua nessa área há quanto tempo Bom, eu me formei em 2020, né? Então, esse ano vou completar 5 anos já de carreira. de carreira? E me contaram, uma pulguinha me contou que você sabe, né? Fofoca quando contam, vem pra tudo. Me contaram que você é massoterapeuta também, é isso? Exatamente, Alexandre. Então, foi aí que nasceu o amor na área da musculatura, porque antes de ser fonoaudióloga, eu sou massoterapeuta. Mas deixa eu perguntar, Aldrin, você mora em Ponta Grossa, no Paraná, e uma cidade que eu conheço muito bem, uma cidade pequena que nunca era falado em fonoaudiologia. Você tinha que ir para Curitiba ou se tratar com os melhores fonoaudiólogos do país, não tinha em Ponta Grossa. Da onde surgiu na sua cabeça em ser fonoaudióloga? Então, minha história com a fonoaudiologia vem na minha infância, porque minha mãe, ela é usuária de aparelho auditivo, então sempre acompanhei a minha mãe nas consultas com fonoaudióloga. E sempre admirando, né, a fonoaudióloga que cuidava da minha mãe, eu fui pesquisar um pouquinho mais da profissão e vi que tem diversas áreas, é uma profissão ainda nova, considerada nova, né? Porque é da década de 80. Então, por isso, né, ainda há uma escassez no mercado de fonoaudiólogos no Brasil. Na sua opinião, tinha que ter essa profissão nas escolas? Porque eu vou te falar um negócio. Eu ando na rua, eu vou nos restaurantes e os garçons sempre não falam direito. As pessoas na rua não falam direito. Você não acha que tinha que ter essa matéria na escola para as crianças já se desenvolverem? Não é verdade? Com certeza. Porque a comunicação, né, ela traz lá na infância, né, o início da comunicação é importante. E com ela vem os traumas que são colocados na criança. Isso impede no desenvolvimento da fala, da comunicação, fazendo que muitas vezes as pessoas tenham medo de se comunicar ou de se expressar. Eu tenho um medo terrível. Eu tenho medo. Mas eu tô falando bem, Aldo, qualquer coisa, você me corrige, viu? Pode me corrigir aqui. Não, está Tá bom? perfeitamente. Então tá bom. Então nós vamos falar sobre o bruxismo que eu estava sofrendo esse ano. Eu nunca sofri bruxismo na minha vida. E do nada veio, primeiro, eu não sei se é comum isso, mas parece que, sabe quando você come e você sente a comida entre os dentes? No começo, eu tava com uma sensação assim na boca. No começo, tava com uma sensação assim na boca. Depois passou uns dias, aí eu fui
fui viajar, aí eu senti uma dor aqui terrível e tava no ar-condicionado um frio que doía os meus dentes de frio. Eu falava, o que que é isso? O que que tá acontecendo com meus dentes? Aí eu fui no médico, o médico não falou, viu, não tinha nada, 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 não tinha nada. Daí eu falei, pô, sabe o que que me consulta, o que que a dentista me passou para comprar escova, pasta com carvão mineral, carvão preto. Você acredita nisso? Nada. Ó, teus Uhum. dentes. Aí eu pesquisando, vendo, eu falo, eu acho que é bruxismo. É comum esse diagnóstico que eu falei para você? Sim, porque o que acontece? O bruxismo é o contato dos dentes, né? Estão permanente ali o contato entre a arcada superior, ou seja, os dentes de cima e de baixo. E eles ficam em atividade muscular muito tempo, né? Então, quando a pessoa trava e aperta os dentes. Sendo assim, gera desconforto, dor, principalmente nos músculos e pode até irradiar, né? Então, por isso é muito comum, né, o primeiro contato da pessoa que tem bruxismo ir ao dentista, né? Então, ele vai fazer uma avaliação para ver se não é nada de alteração endodôntica, né? Que seria internamente na raiz do dente, aí o dentista vai avaliar. Vendo que não é trauma, que tá tudo certo ali com o dente, né? Com a estrutura dental também, aí ele vai identificar que possivelmente pode ser o bruxismo. Até por isso, né? Que a porta de entrada ainda de pacientes pro bruxismo é no dentista, né? Entendi. Daqui a pouco eu vou fazer uma pergunta polêmica que eu vejo bastante nos vídeos, mas daqui a pouco. Aqui é aos pouquinhos, aqui é aos pouquinhos. O que que é o bruxismo? O que que é causado? Por que nós estamos tanto com bruxismo? Sim. O bruxismo, ele é uma atividade excessiva em- dos dentes em contato, tá? O bruxismo mais comum que a população conhece é o noturno, que é quando a pessoa começa a ranger os dentes quando está dormindo, tá? Mas também temos o bruxismo de vigília. O que seria o bruxismo de vigília, né? Seria durante o dia. E as pessoas não se dão conta que estão fazendo o bruxismo durante o dia. Seria encostar os dentes, né? Fazer o cerramento dos dentes e apertar ele com muita força, sobrecarregando assim a articulação e os músculos, que daí desencadeia um monte de sintomas. Mas é causado pelo quê? É causado pelo dia a dia, pelo estresse, ansiedade, tristeza, luto, o que que é? Exatamente, você identificou um dos principais pontos, né, que causam o bruxismo, que é o estresse, a ansiedade, tá? Então, o que eu cada vez mais vejo dentro da clínica é os casos de bruxismo tá atrelado também a questões emocionais. Mas falam muito pra mim, eu entrevisto muita gente que é tudo emocional. O bruxismo também é emocional ou é a gente que come errado? O bruxismo, sim, ele está sendo desencadeado, né, por questões emocionais. E hoje em dia, né, Alexandre, me conta quem não é estressado, quem não sofre um pouquinho de ansiedade no mundo que é tão caótico, acelerado, né? Então todo mundo acaba aí trazendo atenção para o corpo. E o corpo, nosso, ele fala, ele reflete muito as dores. E o bruxismo é um dos fatores que vai ser desencadeado através aí da ansiedade e do estresse. Você sabe que eu falei até com um anjo. Eu tenho ligação direta, né? Não sei se você acredita nisso. Uhum. Eu conversei com um anjo, até ele tá estressado. Tá difícil as coisas para os anjos. Mas aí é a ansiedade nossa do dia a dia, o estresse do dia a dia, todas as emoções. Mas aí, Waldrin, como que eu sei que eu tô com bruxismo de verdade e não é cárie dentária? Tipo, a gente tem que perceber, né? É dor de cabeça. Eu vi muita gente falando que tem dor aqui, tem dor aqui, tem dor aqui, tem dor Exato. até no É uma dor pescoço que até. irradia. É uma dor que Isso, irradia. exatamente.
Exatamente, Alexandre. Então, assim, um teste que eu sempre gosto de fazer com os pacientes é para se conscientizar, né, que está realizando esse bruxismo, porque eu estou falando do bruxismo de dia, né? Então, afastar os dentes, tá? Seria primeiramente colocar a língua atrás do dente superior, né? E passar o maior tempo do dia assim, com a boca entreaberta e colocando a língua lá no céu da boca. Aqui, Por quê? assim, ó, quer ver? Mostra a câmera pra mim aqui, vem. Assim. Peraí, ó. Isso, Bobas. Isso, colocou a ponta lá em cima do dente, desocluiu, que é, ou seja, abrir, né? A boca entreaberta. Exatamente. Pode continuar. Esse teste, se a pessoa verificar que acabou as dores de cabeça, que acabou a tensão, dor, né, no pescoço, enfim, toda a musculatura ali, provavelmente é o bruxismo. Então, primeira parte é a conscientização, que a pessoa trova os dentes, né? Eu vi o bruxismo é uma raiva contida também, não é? É uma raiva. Tem raiva. Pode ser. Quem tem qualquer sentimento que traga ira, igual eu falei, né? O nosso corpo ele fala, não é só o ato de colocar a voz para fora, né? O ato de nós pronunciarmos palavras. Quando a gente não coloca para fora, nós implodimos, Alexandre. Então colocamos as nossas emoções para dentro do nosso corpo. E ele vai refletir em dores, né? Dores localizadas, pontuais, e muitos casos refletem no bruxismo, que é a dor na região aqui do rosto, né? Acaba cansando a musculatura. Mas essa Até muito. Mas Pode falar. essa dor fica o dia todo. Eu tinha dores que ficavam o dia, eu não tô brincando, o dia todo. E sabe quando aliviava? Quando eu vinha aqui fazer vídeo. Ali, não sei, eu acho que baixa alguma coisa que cura tudo. Eu não sinto mais nada. Aí eu sorria, fazia todo o vídeo, depois que eu parava o vídeo, voltava a doer de novo. É isso? É isso que é o bruxismo? Sim, Alexandre, pode ser que as atividades que você realizava antes do vídeo estavam te causando estresse, certo? E o teu corpo estava falando em, ó, vamos apertar os dentes, vamos deixar a boca cerrada. E você estava apertando muito os dentes, refletindo nisso, numa dor, né, na sua musculatura, na área de cervical, temporal, masseter, toda a região do bruxismo que ele atinge. Eu vi que é um negócio da ATM, que é aqui, não é? É um negócio aqui, não é? Aqui. Exatamente. E o que que é Articulação. ATM? O que que articulação, como que é? Articulação temporal muscular, é isso? Articulação temporomandibular. Quase acertei. É que eu fugi da escola. Mas e ela quem faz é principal responsável pelo bruxismo. Na verdade, ela é uma estrutura, né, que está localizada nessa região aqui, tá? Então, a articulação temporomandibular é a articulação entre a maxila e a mandíbula, tá? Então, é o ponto de eixo, né, que a gente consegue mover a boca, ó. Quando eu abro, lateralizo, é que minha articulação permite esse movimento rotativo e simultâneo. Entendi. Antes eu vou quero te fazer uma pergunta, mas antes eu vou mostrar o Instagram da Audrey. Você que está gostando, é esse o Instagram dela que está aparecendo, ainda não está aparecendo no vídeo, não faz mal, aqui é tudo. Tá aparecendo no vídeo o seu Instagram ou não tá? Ainda Agora não, tá tá. carregando. Agora tá. Tudo demora. Marcos, você não segue ela? Então siga ela, seu Marcos. Muito bem. E eu convido você também de casa que está assistindo, seguir o Instagram da Aldrin, que é Fono Aldrin Costa, né? Fonoaudióloga em Ponta Grossa, no Paraná. É claro que ela atende, pessoas lá de Ponta Grossa, mas também vai ajudar você também que tem, ela consegue fazer alguns atendimentos online que nós vamos mostrar para você. Essa é você? Não, não é essa você aqui. Cadê aqui?
Essa é você? Essa é você? Sim, sou Essa. eu. Aldrin Costa. Ok, pronto. Agora eu quero fazer uma pergunta polêmica. Polêmica. Eu vejo dentistas dando aquelas plaquinhas de bruxismo. Dorme com com a plaquinha que vai ajudar a melhorar. Nem vai melhorar, vai ajudar a melhorar. Eu quero perguntar para você: funciona aquelas plaquinhas de bruxismo, sim ou não? Sim, elas melhoram quando o bruxismo é noturno para não realizar um desgaste nos dentes, certo? Certo. Então, ela vai evitar com que os dentes não sejam desgastados. Mas somente a plaquinha, ela não vai curar o bruxismo. Eu já vi um relato de pessoas na internet quando estava procurando esse negócio por bruxismo, aí você vira expert na internet, né? Aí eu vi uma moça falando assim que ela tinha um bruxismo tão forte que ela quebrou a plaquinha do dentista. Sim, Tão as forte. pessoas até. Exato, tem pessoas que até precisam fabricar a cada 6 meses, fazer a troca da plaquinha. E a plaquinha também tem um custo significativo aí. Aqui, pelo menos em Ponta Grossa, é de 600 a R$ 1.000 em média. Tá estressado, minha filha? Vai na academia, pega o travesseiro e começa a bater nele. Pá, pá, uma boa técnica. Uma boa técnica. Mas a técnica também que a Aldrin vai passar para a gente são dicas pontuais de como ela é massoterapeuta, acho que ela aglutina as duas coisas para ajudar melhor nesse bruxismo que um monte de pessoa causa. Então é com você, Aldrin. Quais são as dicas? O que que você faz? Massagens? O que que a pessoa que está me assistindo aí do Maranhão pode fazer? Primeiramente, é a dica que eu já conversei aqui, né, que é a respeito de identificar e conscientizar. Colocar a língua, posicionar no lugar correto. Seria atrás dos dentes de cima, né? Aqui. E sempre permanecer com a língua ali. E nunca deixar os dentes encostados. Nunca. Então, eu tô com a boca fechada, coloca a pontinha da língua lá em cima, sempre em descanso, e nunca fechar, né? Cerrar os dentes em atrito. Então a gente É tem a que primeira dica permanecer, que eu vou dar. a gente tem que permanecer com essa língua lá em cima e com a boca aqui Exato. entreaberta. Isso. Os lábios encostados, mas a boca entreaberta e jamais os dentes encostados. Uma dica que eu sempre falo: dente encostado é sinal de músculo fadigado, ou seja, ele vai ficar cansado. É, a gente sempre aprende que o dente tem que estar fechado, o dente não tem que estar fechado, tem que ter tá entre Sim, um espacinho, isso, um espacinho ali. tá? E aí eu tô com bruxismo, eu identifiquei isso. Aí você que não tem bruxismo também faça essa técnica para você não ter bruxismo. Aí vi que eu tenho bruxismo, Aldrin. O que que você pode me ajudar hoje? Bom, principal exercício que eu utilizo como dica ouro, né? É o inflar as bochechas ou deixar bochecha de Kiko, né? Que todo mundo conhece, então. Exato. Esse exercício ajuda a alongar as musculaturas, né? Relaxa, faz com que todos os músculos fiquem alongados. Mas é para fazer isso quando acorda? Isso, ou quando acorda, antes de dormir, ou até mesmo durante o dia. Sentiu que tá com os dentes encostados, em sequência já realiza o alongamento. E quantos segundos tem que ficar assim? 10 segundos? 5 a 10 segundos. Hum. Isso. Só não cuspa Outra na cara dica. de ninguém, só não cuspa na cara de ninguém, tá? E outra dica é fazer também a jogada unilateral, como se fosse quando a gente troca de um lado para o outro, né? Ó, Hum. Ah, entendi.
Movimento lento. Ah, entendi. Essas algumas coisas que vão ajudar. Mas, por exemplo, eu tô com uma dor naquele momento. Tô naquela dor. Tem alguma massagem, tem alguma coisa que eu posso fazer? Aquela dor que tá doendo tudo. Uhum. Primeiro, o bocejo, certo? É a dica ouro que vai alongar e vai ajudar muito na musculatura. Bocejo assim, ó. Assim? Ah, Exatamente. O bocejo e junta a vogal A perfeito, Alexandre, do jeito que você realizou. é assim mesmo. Isso. Não sabia que ajudava. É só única coisa respeitar o limite da abertura de boca, Ah, tá? claro, eu tenho uma abertura muito grande, quer ver, ó? Não fazer Ah, exageradamente. aqui, ó. Ainda dá pra abrir mais. E outra dica. E além da dica que eu já dei aí, essas duas, outra dica ouro é no momento em que você for dormir, tá? Primeiro de tudo é fazer uma respiração completa antes de dormir para induzir um sono de qualidade. Respiração completa. O que que é isso? A respiração completa, Alexandre, é quando nós utilizamos além da região peitoral, porque a maioria da população respira assim, né? Então, uma respiração que só mexe o peito e solta. E não utiliza o nosso abdômen, que é o grande músculo, né? O diafragma que está localizado aqui no abdômen, que está ativo na respiração completa. Mas diz que a respiração diafragma que tinha que ser a certa, não é? Exato. Até quando a gente vai olhar um bebezinho, né, respirando, eles utilizam a respiração diafragmática completa e você consegue ver o abdômen do bebê, né, subindo e descendo perfeitamente. Então você, antes de dormir, você vai inspirar tudo. Você vai inspirar do peito até a barriga, né? Isso, inflando todo o abdômen, diafragma, costas, inflar de ar, né? Como se fosse um balão e esvaziar. Mas eu tô muito gordo. Tem que emagrecer para fazer essa técnica. Não, não, Não? qualquer pessoa pode fazer. E aí é fazer quantas vezes essa respiração? Quando você sentir que você está estressado, antes de dormir e também ao acordar. A primeira coisa que eu faço no meu dia é a respiração completa. Então fazer umas 10 respirações já ajuda. Mas deixa eu perguntar um Não, negócio já para você, Aldo. quatro 4, 5, ciclos já ajuda. tá ótimo. Deixa eu perguntar um negócio para você enquanto ela arruma o celular que caiu. É... Aqui nós fala mesmo, viu, senhor Aldo? Eu ia te perguntar um negócio. Há muita gente, eu já vi, já entrevistei até terapeutas e alguns falam que tem que inspirar pelo nariz e expirar pela boca. E muitas vezes, muitas pessoas falam inspirar pelo nariz e expirar pelo nariz também. Qual que é o certo? Para fonoaudiologia. Para fonoaudiologia, inspiração pelo nariz e soltar pela boca. É o melhor, é o legal. Mas, por exemplo, para os meus pacientes, eu utilizo a técnica de fonoaudiologia e também do yoga, porque eu sou praticante de yoga. E já no yoga, né, falando aí de terapias holísticas e demais terapias, nós realizamos uma respiração baseada no nariz, inspiração, e também a expiração pelo nariz também. Tá, as duas maneiras estão certas. Esperando. Eu estava falando com alguém. A gente pode ficar sem beber água por não sei quantos dias. A gente pode ficar sem comer, eu principalmente agora, não sei quantos dias. A gente pode ficar sem dormir por quantos, não sei por quantos dias. Mas a gente não consegue ficar sem respirar. Sem respirar, a respiração é o mecanismo mais importante do corpo humano que a gente descarta. A gente nem presta atenção na respiração. Quando você presta atenção na respiração, muita coisa melhora, não é? Exatamente, inclusive o bruxismo.
Tá, mas Aldrin, você mora em Ponta Grossa, eu moro na Bahia, eu moro em São Paulo, no Rio de Janeiro. Como que você pode me ajudar de qualquer lugar do Brasil e até qualquer lugar do mundo a gente tá falando de bruxismo aqui, mas a pessoa que não consegue falar direito, se expressar direito, você também consegue ajudar. Sim, E no eu bruxismo realizo então também. atendimentos, isso. Eu realizo atendimentos também, teleatendimentos, né? Seriam via Zoom, né? Pode falar, meu. Bem. Acho que cortou aqui. Peraí. Pode falar, pode falar. Alô, oi. Oh. Oi! Olá! Você atende a teleconsulta, é isso? Isso, teleconsulta. É que a gente não pode falar telemedicina, é teleconsulta, não é? Teleconsulta. A Exato. pessoa tem um celular, ela de qualquer lugar do mundo e qualquer lugar do Brasil que tem problemas com bruxismo, com problemas na fono, pode te chamar que você vai ajudar essa pessoa a consertar esse problema, a arrumar esse problema. Sim, Tá bom, tá bom. E tem muita gente com bruxismo? bastante, Alexandre. É a queixa que eu mais estou atendendo atualmente no consultório. Tem alguma pergunta que esse apresentador, animador não te fez que você quer falar? Eu acho que também identificar, né, alguns sintomas, talvez, do bruxismo, que além das dores faciais, acordar, né, com o rosto cansado é um sinal do bruxismo. O zumbido, né, que é escutar um apito no ouvido direto. Então, um dos sintomas, né, que o paciente identifica. Cansaço para mastigar, porque o bruxismo, ele é uma atividade muscular excessiva. Como o músculo masseter é um dos músculos mais fortes do nosso corpo, né? E ele é responsável pela mastigação, para triturar o alimento. Então a pessoa vai cansar, por exemplo, de comer ali uma carne, né, um alimento duro. Então cansaço ao mastigar é uma alteração relevante para procurar fonoaudiologia. E você pode procurar a Aldrin Costa. A gente já mostrou o Instagram dela, não vou mostrar de novo, mas eu vou. Dá para mostrar? Dá, então a gente pode mostrar o Instagram dela sem nenhum problema. É Aldrin Costa aqui que está aparecendo no seu vídeo, já vai aparecer aqui, não vai aparecer. Ah, computador. Aí, Fono Aldrin Costa. Fono Aldrin Costa, que ela vai começar a gravar mais vídeos e mostrar para vocês. Aqui tem bastante textos, relato de um caso, da visão da mãe, tem muitas coisas aqui para você ler, tem aqui o perfil para você ver aqui e cuidar da sua voz, como tá aqui, ó. Cuide da sua voz, importante. Esse é o seu Instagram, Aldrin? Esse é o seu Instagram. Isso aí. Aqui tem um vídeo dela. Tem vídeo seu aqui? Aqui, ó. De Orga e atê-lo na cidade de... Tá bom. Então você pode entrar no Instagram e ver aqui o vídeo, o Instagram da Aldrin Costa, fonoaudiólogo. Falei certo. E Isso aí. quer deixar mais algum contato? Lá na própria bio do meu Instagram, a pessoa consegue me chamar pelo WhatsApp e conversar diretamente comigo, né? Conseguimos agendar o melhor horário para o atendimento online, enfim, a gente aí vai combinando conforme as partes tiverem disponibilidade. Tá bom, muito obrigado, Aldrin. Acabou de papo com Alexandre e Daniel e voltamos na próxima vez. Muito obrigado, viu? De nada. Até mais, Alexandre. Tchau. Obrigada pelo convite.